Eu sempre me achei meio burrão assim. No ensino médio, na escola, eu fui meia boca, reprovei quinta série. E para reforçar essa ideia, eu sempre ouvia de pessoas próximas a mim de que eu não era a pessoa mais inteligente do planeta Terra. E é muito louco isso, porque nós vamos absorvendo essa percepção dos outros sobre a nossa capacidade, vamos acreditando nisso. Por mais que isso seja uma mentira, ou por mais que isso seja apenas a percepção do outro sobre a gente. Queridos, no dia que eu percebi que a minha mente era capaz de aprender muito mais do que eu achava, no dia que eu percebi que ela trabalhava incessantemente, ainda que eu não percebesse que ela estivesse trabalhando, foi quando a chavinha virou. E no dia que a chave virou, eu descobri que eu podia aprender qualquer coisa que eu me esforçasse naquele processo. Porque a minha mente é capaz de aprender. A minha mente é capaz de absorver informações, conhecimentos, ainda que eu não saiba que ela esteja fazendo isso. Tanto é que uma boa parte das coisas que a gente aprende na vida, a gente aprende de forma inconsciente. São as nossas manias. A melhor forma de perceber isso é quando a gente tem as nossas manias. Nunca teve um dia que você aprendeu aquela mania, mas você faz, repete aquele comportamento diariamente. É a sua mente aprendendo inconscientemente coisas ao longo da sua vida. Agora, imagina se eu me direcionar intencionalmente ao aprendizado. Velho, se minha mente aprende inconscientemente, quanto mais se eu tiver consciente daquilo que eu estou fazendo. E é perceber essa relação de poder que você tem com a sua mente que vai ajudar você a aprender qualquer conteúdo para a sua prova de concurso público. E isso vai nutrir uma força interior essencial para quem quer passar, chamada de autoconfiança. A nossa autoconfiança, que é exatamente a nossa confiança na nossa capacidade de passar, é que vai ajudar você no dia da prova a colocar tudo aquilo que você estudou na ponta do lápis, na ponta da caneta. Muitas pessoas estão perdendo o jogo ali, na hora. O cara estudou, está preparado, estava vindo voando no simulado, mas é na hora da prova a nota dele vai lá embaixo. Você se identifica com isso? Pois é. É porque você não está acreditando no potencial e na capacidade da sua mente de aprender. Cara, o trabalho é muito simples. Você foca em estudar. E deixa que a tua mente faz o resto. Ela aprende ainda que você duvide ou ainda que você não esteja consciente disso. Mas depois que você focar em estudar, aí você precisa começar a desenvolver uma percepção, uma consciência de que a tua mente está trabalhando por você, ela está aprendendo, ela está guardando aquelas informações. E aí, nutrindo a sua autoconfiança no dia da prova, você vai conseguir colocar isso tudo na ponta da caneta e vai tirar a nota compatível com aquilo que você aprendeu, aquilo que você estudou. Agora, esse processo de conscientização, de fortalecimento da autoconfiança, não é algo fácil de ser feito, tanto que a maioria não consegue fazer. E foi pensando exatamente em ajudar pessoas que não conseguem se fortalecerem sozinhas, que eu montei aqui no Instituto Daniel Sena um projeto chamado Eagle Coaching. E eu vou abrir uma turma desse projeto na próxima semana, no dia 8 de junho. Dia 8 de junho eu vou fazer uma live aqui no YouTube para apresentar para aqueles que tiverem interesse como é que funciona o Eagle Coaching. Ele é um intensivão de 3 meses, cara, de imersão em conteúdos que vão ajudar você a fortalecer várias aptidões para ajudá-la a passar no concurso público. Dentre elas, vai fortalecer você na sua autoconfiança. Então, se você tem problemas com a sua autoconfiança e percebe que não está conseguindo avançar sozinho, de repente esse curso poderá fazer uma grande diferença na sua vida. Eu não vou fazer grandes propagandas, grandes alardes para este projeto. Dessa vez, eu vou convidar as pessoas individualmente através dos conteúdos que eu posto. Porque eu quero reunir realmente só quem está afim de participar de um projeto como esse. Portanto, se você tiver afim, no próximo terça-feira, às 19 horas, esteja aqui no meu canal do YouTube. Nós vamos apresentar o projeto, vamos mostrar para ele como é que funciona, o que que nós vamos fazer ao longo desses 3 meses, e você decide se vale a pena entrar ou não, se dá para você ou não, se isso é o que você está buscando ou não. Mas uma coisa eu te garanto: depois que você passa pelo Eagle, você não se torna mais a mesma pessoa.
Então, se você tem problemas como, por exemplo, de autoconfiança, que eu falei nesse vídeo aqui, este projeto é para você. Eu vou deixar até um link aqui na descrição desse vídeo, caso você queira conhecer um pouco mais sobre o projeto, ver depoimento de pessoas que já passaram por ele. Nós já estamos na nona turma. E também aqui tem uma descrição de como é que ele funciona, o que que você vai aprender. Tenho certeza absoluta que ao ler essa página nesse link que eu vou colocar aqui para você, você vai ter uma percepção melhor. E se você quiser ser avisado na próxima terça-feira, na nossa live, onde eu vou apresentar o projeto, e vai ser bacana porque vai ter um bônus especial para quem se inscrever no primeiro dia. Então, se fosse você, eu não perderia a live na próxima terça, tá? Tem na própria página aqui do Igor, tem um campozinho lá para você se cadastrar o seu e-mail. E aí eu mando o um e-mail direto para você, você não precisa ficar perdido procurando informação. A informação vai chegar direto para você na terça-feira que vem. Tá bom? Espero que esse conteúdo tenha feito sentido para você, tenha te ajudado. Se você quiser saber mais informações do Igor Coaching, o link está na descrição desse vídeo. E para aqueles que curtirem a ideia, terça-feira que vem a gente se encontra aqui para apresentar a nona turma do Igor Coaching, um projeto que pode transformar a sua forma de estudar para concurso. Beijo no coração e boa semana para vocês.